uma descida em zigue-zague. Tipo, 5 km mais ou menos. Pra vocês terem uma noção aí. Fora da tomada aí? Só da tomada, mais nada. Uhum. Aí pra baixo tá feio. Tá feio, fora? Sim. Pra lá ou pra cá? Pra lá. Dá o diabo pra passar de motoca mesmo. Dá? É. Ah, não? Por cima ali, será que não dá? Eu fui agora lá, tem um corte seco no barranco igual ali, sabe, na estrada. É
muito grande? É? O atolamento. O atolamento aqui. Não, aqui não. Aqui passou o troller agora. Se passou o troller, passa qualquer coisa. Ah. Bora, né? Ei, faz o favor pra nós. Na hora que chegar ali na curva, fizer assim, aqui tá pior. Fizer assim, pra lá tá pior. Aí eu vou passar a moto dele empurrando aqui. Pode ser? O quê? Se pra lá tiver pior, aí tu faz assim. Se pra lá tá melhor, tu faz assim. Pode ser? Ele tem que vir em segunda, ele pode parar. Mas também, se começa uma obra, param. Vem da onde? São Paulo. São Paulo. Passeando aí? É. Fui na serra do Corvo Branco ali, né? Aham. E no Morro da Igreja. É, Morro da Igreja eu te encontrei lá. Melhor aqui que aquele barro vermelho lá. Foda que minha bota sujou tudo, pô. É. Não sujou nada aí, ó. Tá limpinha ainda. É. Ó, aí, ó. Melhor que lá. Vou botar uma merda isso aqui.
porque tem os trilhos, né? Aqui tá pior ou pra lá tá pior? Cara, eu tô subindo agora. Alina! Vocês vão andar mais do que um quilômetro? Vão dar um quilômetro. Vocês vão passar um pouquinho de trabalho, mas vai, porque tem os trilhos. Tá bom, tá bom. Já passei, então vamos tomar um pouco. Eu acho que é o único lugar ruim, né? Tem um quilômetro aí, o resto tá melhor? Não, aí pra baixo tem que tá bom, porque tá seco, né? Mas aqui você, igual a tua aqui, ó. Aquele também, mas tem os trilhinhos. Vocês vão devagarzinho, vocês passam. Tava limpinho, né? O único cara que tava limpo. Tá muito limpinho você, pô.